Galera, tá chegando o pessoal, tá chegando, dá até medo, mano. Olha lá, é tático, mano. É um rotozão mesmo, olha lá. Rapaz. Olha aí, ó. Desceu. Rapaz. Pai do céu, os caras tá trampando. Olha. Rapaz do céu. Galera, eu vim aqui humildemente fazer um convite pra vocês. Fiquem aqui. É, o Almeida já conheço, Almeida. O Almeida aí da Rotan, eu fiz o curso... Comigo. Com ele, né? Vários amigos meus também fez. Curso de operador de pistola e tal. Padrão, quer aprender a tirar, fala comigo aí. É isso aí, né? Pra quem não conhece do Alfa. Alfa Tática. O Henrique também já conheço. Fala, Ratão. Certo? Kairis. Também conheço. E o Clisma. Mano, equipe de peso. Galera, seguinte, eu vim aqui convidar vocês. Seguinte, galera, vim rapidinho aqui convidar vocês pra participar de um evento meu que eu estou fazendo. É, vai ser um dia específico, vai ser essa semana ainda. Chama Hunters War. É, são 5 equipes se enfrentando e eu preciso de 5 pessoas. Então aqui tem 1, 2, 3, 4, 5. Vai cada um pra um time e a intenção é essa proximidade, né, Tias? É, mostrar também que... Mano, que a gente gosta de jogar paintball também. É isso aí. E eu acho que vai ser bem legal. Vai ser bem legal porque eu trouxe no Hunters War 2, eu trouxe youtubers que não tem noção nenhuma. Esses caras aqui, galera, tá o dia inteiro na rua protegendo vocês. Tá o dia inteiro na rua, eles estão olhando coisas que às vezes vocês nem imaginam. Eles estão olhando o perigo, eles estão ali o dia inteiro na rua, tão acostumados. É, com bagulho tático, negócio nervoso. E é o seguinte, vai acontecer, então, no hospital abandonado, totalmente CQB, vocês estão mais que acostumados. Então, acho que vai deixar até mais... Vai ser eletrizante o negócio. Mano, aqui, cara. Porque cada um, não vai ser um... Cada um vai ser um time só de vocês, tá? Porque senão nós ia perder. Provavelmente. Isso. Você vai colocar um em cada time? Um em cada time. Renato, já vou te adiantar aqui, mano, qualquer um daqui, eu trabalho com todos, na verdade, qualquer um daqui que entrar pro nosso time, tá? É? É perfeito, mano, qualquer um. Fechou. Almeida, você quer vir pro meu time? Almeida, posso contar com você? Conta comigo, cara. Tamo junto então, sempre, beleza? Então, Hunters War 3. Posso contar com você, Henrique? Opa, sempre. Tá confirmado? Tamo junto, tá bom. Posso contar com você, cara? Com certeza. Bora? Boa. Vai dar seu melhor? Com certeza. Fechou. Vai. Posso contar com você, Cris? Com certeza. Eu... Ai, Cris. Funcionário e é o seguinte, mano. É um evento que eu consegui alguns, né, patrocinador lá. Vai valer 15 mil reais pro time. Então, o time que ganhar, fi, tem uma graninha aí pra ajudar. E é isso, gente. É, eu trouxe então os papéis depois aí que tem que assinar e tá tudo certo. Estão confirmados. E é isso. Então, bora. Ó, eles vão aqui agora estacionar a viatura. Porque já é fim do trampo deles, né, mano? Já cumpriram a escala deles, então agora eles não trabalham. Agora eles vão pra casa descansar. Com certeza eles devem ter trabalhado, se pá, talvez a noite inteira, né, mano? E é isso, mano, que nem eu falo. Quantas vezes a gente tá lá em casa dormindo, esses guerreiros aí estão lá na rua, lá, protegendo a gente. Então é isso, ó. Top demais. Final do trampo, de boa. Agora é se preparar aí pra nossa missãozinha aí no Hunter. E essa semana aí foi... Como foi a Laponga? Assim, foi... Pacificada. É? Amém, então. Então é isso, gente. Bom descanso pra vocês. Então essa semana vai rolar o Hunters War. Se preparem, viu? Que eu vou estar lá, viu? É, vocês se preocupam comigo. Vamos ver quem vai ganhar. Esse Clisma, ele tá... Ele acha que... Eu vou esperar ele tirar a farda dele... E vou chamar ele pro jiu-jitsu comigo, então, mano. Tirando a farda dele, eu vou falar, vem. Renato, não faz isso. Eu vou. Isso, mano. Ô, Matias, aquele Clisma ali, ele tem um cara muito folgado, cara. Cara, o Clisma é um dos melhores policiais que eu tenho. Cara, como ele terminou o trampo dele, vou esperar ele tirar a farda, tudo, se arrumar, eu vou chamar ele pro jiu-jitsu ali. Eu posso ter autorização? Fazer um treinamento com ele aí? Você pode fazer um treinamento, mas você quer um conselho? Você quer um... Não, eu vou arrebentar ele pra já me mostrar. É o seguinte, Matias. Vamos fazer o seguinte, então eu não vou autorizar esse treino. Eu não vou autorizar esse treino. Por quê? Porque você é meu amigo. Que é aquilo? Vai ter instrução agora ali de defesa policial para o curso de formação de praça. Legal. Olha lá, gente. Mano, mas é o seguinte, eu não vou autorizar esse treinamento. Eu vou. Não, e outra, você é do meu time, tá? Eu te chamei pro meu time, tá? Time do quê? Do Hunters? Do Hunters War. Fechou. Você vai comigo. É nóis. Então eu vou...
Não, não, eu não vou autorizar. Vem aqui, Clisma. Eu vou proteger o guerreiro do meu time. Olha o tamanho do cara, vem. Mano, olha isso. Olha o tamanho. Ô, Clisma. Você saiu já do trampo, né? Já. Ai, meu pai. Tô achando você... Vamos pro jiu-jitsu ali, você? Bora. Você tá me devendo esse pescoço em cima. Aí. Então vamos. Não, vamos? Não, não autorizo. Não, não tá autorizado. Beleza? Por favor, Matias, eu quero bater no seu soldado. É o seguinte. Eu quero dar uma cura no seu soldado. O senhor é prova que um dia ele me pegou na trairagem. Sim, sim. No vídeo do Jota. Ó, por que que eu não vou autorizar? Primeiro. Peraí. Galera. Mostra aí. Olha, coloca a cena do Crisma, que o Jota. Eu não conheci o Crisma ainda. Ele foi lá no autódromo, participar de uma trollagem do Jota. E olha só o que aconteceu. Olha aí que eu fiz o Crisma. Cara, já avisei que eu não quero saber de vídeo. Vocês viram, galera? Ou seja, eu já peguei no jiu-jitsu uma vez. Eu sei que ele pegou na traída. E agora eu posso pegar de novo. E aí é o seguinte, eu não vou autorizar por uma série de motivos. A primeira, vai ter o Hunter's War e você vai machucar o guerreiro. Então vamos fazer o seguinte, vamos fazer o seguinte, galera. Então deixa nos comentários, se vocês querem muito essa luta. Nossa. Jiu-jitsu, porque eu não quero levar soco na cara, não. A galera não vai querer. E ó, eu e você, eu e você no jiu-jitsu. Ele tá machucando minha mão pro Hunter's War. Vai machucar a mão do cara pro Hunter's War, cara. Ai, mano. Parou, parceiro. Chacado. É você, mano. Ó, aqui, ó. Vai ver, meu parceiro. O que você acha, Jota? Você é louco, não, você é louco. Por quê? Você não. Ele só tem tamanho, mano. Só tem tamanho. Patada de urso, tá? Para, aquele ali é. Juro. Não. Eu já vi. É mesmo? Já vi. Pera aí, o que tá acontecendo lá? Que eles topam, não, pera aí. Vamos fazer um bolão aqui, gente. Já aqui, ó. Tá feito já. Como que é o bolão? O bolão tá feito. Você aposta em mim, né, Caris? Eu? Oh, caralho, Caris. Eu vou apostar no, na minha classe, né? Aqui no... No militarismo, hein? Com certeza, ó. Louco, treinamento tá. Militar aí. Você vai... 100 anos no crime, nunca conheço. Você ganhar dinheiro, né? Ah, é verdade. Irmão, verdade. Você trabalhou... Peraí. O Keizão sabe que eu não posso... Sou faixa marrom de jiu-jitsu, parceiro. É sério? Cara, é todo dia polícia, meu irmão. Tá, eu sou faixa marrom, é todo dia treinamento de jiu-jitsu. Ai. A gente já viu algumas coisas na rua aí do Crisma aí que não tem como não fazer. Eu tô avisando. Dentro das policiais. Exatamente. Né, Clisma? Né? Dentro das técnicas de policial. É muito eficiente. Imobilização. O cara é muito eficiente. Imobilização. Uso progressivo. Uso progressivo da força. Na verdade, uso seletivo. Você acha que eu aguento ele no jiu-jitsu? Sou faixa marrom. Marrom. Acho que sim. Vai na fé. Tá vendo? 5 minutinhos com ele ali. Nossa, Henrique. Não, é logo, vai confiando. É aí ele arrebenta você, aí depois do Hunter's War você não vai querer jogar. Não, vai ser depois do Hunter's War. Ah, depois, beleza. Não, não é 5 minutinhos, até eu finalizar ele. Você morreu 3 vezes. 5 minutos, você morreu 3 vezes. Eu vou finalizar ele, vocês vão ver. Você morre 3 vezes em 5 minutos. Calma. Se tiver muito like aqui, muito comentário, Renato versus Clisma. Eu vou cantar daqui a um minuto. Fica! Vocês vão ver, gente. Igualzinho meu vídeo, né? Igualzinho. Você viu, né? Eu lembro. Jota, cheguei. Vamos lá no... Mano. Cara, será que eu fiz errado? Pelo amor de Deus, irmão. Mano, mas se eu ganhar dele, ah, eu vou em outro... Extremo, viado. Não é extremo. Eu confio no meu taco, mano. Entendi. Galera, então vai acontecer o Hunter's War. Chamei eles ali, já convidei eles, certo? É, tá tudo certo. Se Deus quiser, vai dar um puto evento. Claro, e eu acho que os convidados especiais, mais que merecido. Vai representar, vai dar boa. Eu acho que vocês vão representar. O Jota é policial, né, mano? Mas ele já é um Hunter's, então considero ele um Hunter's. Mas sim, eu acho que aquele pessoal ali vai representar a Polícia Militar. Vai, irmão, pode ser no YouTube, nas redes sociais. Vai gostar. Vai mostrar aproximação. Uai, seu app de vídeos curtos.